Fala, meus amantes de carros e viagens, tudo bom com vocês? Daniel de novo, voltando a gravar mais alguns vídeos para vocês. Como eu tinha falado no vídeo anterior, eu ia fazer a substituição da embreagem, fazer alguns ajustes técnicos na nave, já os preparativos para nossa viagem, mas infelizmente eu decidi esperar mais um pouco quando estivesse mais próximo da viagem. Mas acabei cometendo uma loucura básica, muito básica. Para tudo aí! Mas antes de contar para vocês, espero que vocês venham curtir, comentar e se inscrever no canal, que isso aí ajuda a gente bastante. Vamos pro vídeo. Please, Lord, give me a sign, a sign. Então, pessoal, a loucura foi o seguinte. Eu já tinha montado como é que eu posso dizer, um som aqui no carro, mas decidi melhorá-lo, trazer um pouco mais de vida para ele. Aí eu pesquisando, trocando ideia com meu amigo Lucas, da equipadora DB Sound. Ele é muito conhecido aqui na região da Vila Matilde, Vila Ré, Cidade Líder e região. Cara super especializado no assunto. E eu falei para ele que eu queria trocar os fones de porta para trazer um pouco mais de qualidade pro veículo e um acústico sonoro melhorado. Principalmente quando a gente tá viajando, a gente quer algo mais qualidade, não quer nada estrondoso, mas trazer algo melhorado para animar um pouco mais a viagem. Então ele me ofereceu e disse: cara, coloca um painel, já que você não quer dar uma melhorada básica, coloca um painel, tem uma linha da painel que é muito da hora, tal, isso, aquilo, outro. Aí eu comecei a pesquisar. Sou um cara super inquieto. Oh my God! Colocou alguma coisa na cabeça, pronto, já era. Então o que aconteceu foi o seguinte: comecei a pesquisar, assisti alguns vídeos e alguns canais, e acabei chegando num ponto que eu olhei assim, ou vai ou racha. E acabei fazendo uma loucurazinha no Mercado Livre. Comprei os 4 fones de porta de uma linha que tem dado muito o que falar, uma linha que uma fabricante que é muito boa no requisito de som automotivo, não tirando o mérito da Pioneer, JBL e outras marcas, mas é uma marca que quase ninguém conhece. Quer dizer, a maioria das pessoas não conhece, só aqueles que estão no meio do mundo de som automotivo que venham conhecer. Exatamente. Vou começar pelo módulo. Coloquei um amplificador que todo mundo já conhece, Taramps. Vou contar a história de como eu cheguei nesse Taramps, que é exatamente o DS 800 X4. Foi o seguinte: eu queria colocar um módulo que eu já tinha um Hurricane de 640 ou 680, não me engano agora, não me recordo agora no momento. Mas esse módulo ele já me trouxe já muitas alegrias no passado. Eu já tenho ele mais ou menos 10 anos, desde a época que eu tinha uma caixa trio. E eu pensei em trocá-lo, colocá-lo no carro, mas só que o Lucas falou, disse: esse módulo já é um pouco mais antigo, ele vai trazer muito ruído pro som. Aí eu disse: tá bom, qual que você associa? Pô, coloca um digital, um som de digital ou um Taramps. Comecei a pesquisar, fazer uns comparativos e tudo mais. E também pensei no Stetson,
Mas o Tarampes, como eu já tinha usado ele no passado para puxar os Tornado de 1300, na realidade é 2200, né? 2200, 1100 e 2200. E na realidade eu acabei optando mais por esse. Aí eu cheguei e falei, vamos ver um TS. Era o que eu conhecia, não conhecia a linha DS. Eu conhecia a linha TS. E vamos pro TS 400. Aí como já tinha um sub, que é o famoso tetinha da Bravox, de 400 RMS, eu olhei assim e disse, meu, não vai ficar legal. Eu não vou conseguir extrair o máximo do equipamento. E fui pro TS 800. Só que na hora quando eu coloquei no YouTube TS 800, veio os comparativos entre TS 800 e o DS 800 entre o fundo digital. Aí foi aí que eu conheci a linha DS 800. Se você for analisar, o TS 800 a 14.6 ele não vai entregar os 800 RMS. Ele vai entregar no máximo 576 a 600 RMS com o carro desligado. Para ele te entregar os 800 RMS, você terá que estar com o carro ligado ou com a usina conectada para ele entregar os 800. E mesmo assim ele não chega a entregar os 800. E o DS foi o que eu achei estranho, porque ele entrega os 800 RMS a 12.6 volts. Então quer dizer, ele vai trabalhar mais frio. Ele não vai esquentar tanto quanto o TS ou as outras marcas aí que só falta pegar fogo no carro. E ele tem um diferencial. Ele, como 4 canais, ele já vem se você ligar num canal simples, um em cada canal, ele vai te entregar 2 ohms, a impedância de 2 ohms. Se você ligar em Breed, ele te entrega os 4 ohms. Eu achei super interessante. E eu optei pelo DS 800 X4. Só que tem 2 linhas do TS 800, do DS 800. A primeira linha, que não vem com entrada alta. A entrada alta é para entrada fio, conexão por fio, que é essa conectividade aqui, ó, tá? Você não precisa do cabo RCA. O novo DS 800, que eu tive muito cuidado de escolher, ele vem com essa entrada alta, que você conecta na saída do fone de porta e leva lá para o módulo sem precisar do RCA. Escolhi esse. Mesmo assim, o Lucas preferiu ligá-lo pelo RCA, cabo blindado, que eu achei super interessante. Zero ruído, muito perfeito. E cara, pelo que eu já andei testando, cara, já dei a carga máxima nele, o módulo não esquenta. Ele fica morno, mas não esquenta. Isso com ele ligado. Com ele desligado, como ele funciona 12.6 e a bateria 12, entendeu? Ele vai dar uma puxada um pouco mais, mas ele ficou morno, um pouquinho quente e já era, mas nada de surreal. Cara, tô muito satisfeito com esse módulo. Então vamos lá. Já os fones de porta, que é do mundo automotivo, eles vão se tocar nessa linha. O Opera 160.6 do Mason. Linha Mason 160 RMS, 6.5 de diâmetro. E cara, qualidade monstra. Nunca pensei que um fone de porta fosse bater tanto assim. Bom, linha intermediária. Nunca pensei. Sério, nunca pensei. O Twitter dele é surreal.
é uma linha intermediária, como é que eu posso dizer, da Opera. É de entrada. Os mais famosos dela é o Upper 90. Mas o mesmo 760, cara, ele traz um puta som. Algo que eu olhei assim e disse, poxa, a qualidade que ele entrega não é brincadeira, cara. Não é brincadeira. É muito boa a qualidade. E já para as portas traseiras, também foi da linha Opera. Mas eu pesquisando a fundo, foi uma semana de pesquisa, eu encontrei o coaxial, que ele veio com um tweeter no meio do fone. Eu pensava que esse alto-falante ele não ia bater com o esperado, porque eu já tive aquele trixial, coaxial, da Pioneer, H-Booster e entre outros aí, e eles nunca bateram os melhores, tá? Que tem uma qualidade assim melhor, que traz uma batida da hora, são os kits 2 vias com tweeter separado. Mas essa linha Phantom da Opera me deixou surpresa. Também é linha de entrada da marca. Vocês podem se perguntar, poxa, você nunca ouviu falar do Audiphonic? Você nunca ouviu falar da Audiphonic? Já. Só que o de entrada, o fone de entrada, o preço dele é quase que o intermediário da Opera. E eu não tava com tanta disponibilidade de gastar assim. Mas esse Phantom 6X75 também não me surpreendeu. Hoje as portas traseiras tá tocando igual com as dianteiras. Os fones anterior que tava nesse veículo é esse aqui, ó, MB Quart. Batia bem. Esse aqui é o que tava na porta dianteira. Batia bem. Mas ele não trazia uma qualidade tão grande assim como o Opera foi. Cara, surpreendente que a gente pesquisando a fundo, a gente vem descobrir tanta coisa boa. E pra gente assim que, como é que eu posso dizer, um entusiasta automotivo, eu nunca tinha ouvido falar do Opera. Só agora. Porque lá no Nordeste, lá, quem é que domina lá no Nordeste? Quem é que domina? Fala pra mim. Bravox, Bomber, Pioneer, Selênio e JBL. É isso. Nunca pensei. Audiphonic também conheci agora. E ele entrega muito mais daquilo que vocês imaginam. A ligação foi feita de uma forma simples, de uma forma que trouxe até, como é que eu posso falar, uma certa surpresa também, porque eu pensava que tem que ser um pouco mais complexo, porque já que os fones dianteiros, os alto-falantes dianteiros é 3 ohms e os de trás são 4 ohms, mas o módulo segurou, entendeu? Perfeitamente, assim, algo perfeito também, sem sobrecarregar, sem distorcer, sem dar aquela piscadinha na luz. Muito bom. Vou trazer um pedacinho aqui para vocês aqui do som. Essa é a mídia que eu tenho instalada dentro do carro. É uma Podolfo 9 polegadas, tá? Eu comprei ano passado diretamente na AliExpress e tem me surpreendido pela qualidade de áudio que ela entrega, tá? Muito boa, não posso reclamar, muito boa mesmo. E assim, cara, meu, que da hora.
Sério mesmo, muito bom mesmo. Tá aí pra vocês. Curta aí o áudio. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que vocês tenham gostado do conteúdo. Peço a vocês que curtam, compartilhem para que esse vídeo alcance o máximo de pessoas. E logo eu vou trazer mais coisas, algumas modificações para ficar mais agradável a viagem. Logo vou ter que fazer a parte mecânica, eu vou deixar tudo registrado aqui para vocês, tá? Para vocês verem o que fazer antes de uma viagem longa e até média e curta também, tá bom? Deus abençoe e até a próxima.